Metamorfose, uma obra de Vanessa Fontana. Poemas para ler. Não quero ouvir-te. Quero ouvir apenas minhas vozes interiores, essas que causam catarses profundas. Não dirija para mim mentiras cabulosas. Prefiro uma verdade torta. Os sonhos podem ser torpes e as ações desconcertantes, mas escolho imperfeições nuas entre fantasias distraídas. Quero tocar suas garras, sabendo que podem até cortar minha face. Prefiro levar um tapa na cara a uma punhalada nas costas. Não sou frágil tal cristal, nem forte como um aço. Mas comigo carrego uma metamorfose ambulante. Tiro leite de pedra, sorriso da solidão, respostas do silêncio e passos firmes em uma nova estrada. Vanessa Fontana, me dê seu like, siga o meu canal.